Aqui, ó, gente, olha, a chuva tá vindo de neves aqui no Veredo. Tá vendo? Vento muito forte mesmo. Olha aí como é que tá o vento, ó. Vento fortíssimo. Olha lá como é que tá, ó. Como é que tá as nuvens lá no céu. As nuvens lá no céu de neves, ó. E agora, céu de neves, aqui agora, ó. No bairro Veredo, olha lá, tá vendo? Vento forte, muito forte mesmo. Vai chover agora. O vento tá fortíssimo.